Cada ave faz um som específico, Dorothy. Esse é o som que a coruja faz. Oi, Dorothy. Esse aqui é o som que o galo faz. Cocoricó! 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 Oi, Dorothy. É assim que o peru faz? Glup, glup, glup. Na fazenda, criamos patos. E uma das fêmeas se chama Teresa. Ela fez um ninho no nosso celeiro. E um dia, a Teresa botou ovos no ninho. A mamãe falou que os patinhos iriam sair daqueles ovos. Nós chamamos esses filhotinhos de patinhos. Eu não vi a hora dos patinhos nascerem. Mas primeiro, a Teresa teve que chocar os ovos por muito tempo para mantê-los aquecidos. Ela chocava durante o dia e durante a noite. Ela chocava com chuva. Ela chocava, chocava e chocava. Ela chocou os ovos por quase 4 semanas. Esses patinhos não são fofos? A Teresa fez um bom ninho para os patinhos na fazenda.